Fala, rapaziada do canal, Ronivaldo, outro patamar. Tropa, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje, meus amigos, o vídeo de hoje é como colocar kits do Palmeiras e símbolo no DLS21. Tropa, para colocar o kit do Palmeiras no DLS21 e o símbolo do Palmeiras, você vai precisar de 150 diamantes para colocar o símbolo e 150 diamantes para colocar o kit, beleza? Então, já vamos começar o vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o vídeo aí para geral, beleza? Tamo junto, é nóis. Fique com nós aí no vídeo para você ver como coloca o kit do Palmeiras e também o símbolo, beleza? Bora pro vídeo. I've been on my own for long enough.
Back, all confident defending.